Ora, muito bom dia, caros colegas. Vamos dar início à nossa sessão com uma lição plenária. E, em primeiro lugar, queria agradecer à Casa das Ciências o convite que me fez para dirigir esta sessão e apresentar o colega professor Jorge Canhoto. Queria também agradecer a vossa presença, sem a qual, de facto, estes eventos não teriam significado. O professor Jorge Canhoto é licenciado em Biologia pela Faculdade de Ciência e Tecnologia da Universidade de Coimbra, onde veio fazer o doutoramento na especialidade de Fisiologia. Atualmente é professor auxiliar com agregação em Biotecnologia do recém-criado Departamento de Ciências da Vida. É coordenador e diretor, digamos assim, do mestrado em Biodiversidade e Biotecnologia Vegetal, e tem como principal objeto de investigação áreas de interesse, a biotecnologia vegetal, o melhoramento de plantas, os mecanismos de desenvolvimento das plantas e ainda os recursos florestais. Desenvolve as suas atividades de investigação no Centro de Ecologia Funcional, onde é responsável pelo Laboratório de Biotecnologia Vegetal. Colabora ainda com o Centro de Estudos Farmacêuticos da Universidade de Coimbra. Obviamente que, para além das suas atividades de docência e de investigação, está envolvido em atividades de gestão académica, isto toca a todos, sendo membro da Comissão Científica da Faculdade. Possui uma vasta experiência em técnicas de micropropagação e cultura in vitro de tecidos e, obviamente, em técnicas de microscopia e de biologia molecular. E, como decorrência da sua atividade de investigação, tem apresentado, e isto faz parte, inúmeras comunicações em congressos nacionais e internacionais, é autor de vários artigos científicos, assim obriga, e que são publicados em revistas científicas internacionais de especialidade, e recentemente publicou o livro Biotecnologia Vegetal, da clonagem de plantas à transformação genética, onde desmistifica o receio infundado, na minha opinião também, sobre os organismos geneticamente modificados. E é um grato prazer, portanto, apresentar aqui o colega que nos vai falar sobre os novos campos de investigação e pesquisa nas ciências da vida. Professor Jorge Canhoto, por favor, o palco é seu. E agora, pá, não sei como é que tiro isto daqui. É o prato que me mexe. Bom dia a todos. Antes de mais, gostaria de agradecer o convite para vir fazer esta sessão à Casa das Ciências. Eu já colaboro com a Casa das Ciências há alguns anos, não sei exatamente quantos, mas quase desde o início. E, portanto, gostaria de agradecer às pessoas que têm estado mais envolvidas neste projeto, que é um projeto extremamente interessante, nomeadamente ao professor José Gomes Ferreira, ao engenheiro Silva Pinto, à doutora Alexandra Coelho e ao doutor Monteiro, ao Guilherme Monteiro. Gostaria também de agradecer as palavras que o meu colega e amigo José Pissarro aqui proferiu sobre mim, e é com muito gosto que eu volto a estar com o Pissarro. Acho que a última vez que nos encontramos também foi aqui, portanto isto é um bom sítio para encontrar os amigos. E agradecer também a presença do público, como disse o professor Pissarro, sem o qual estas coisas não fazem muito sentido. Bom, aquilo que me pediram foi para falar um bocado sobre os campos de investigação e pesquisa nas ciências da vida. Eu sou, como o professor Pissarro disse, eu sou botânico, sou biólogo, mas sou botânico, principalmente. E, portanto, desde a minha licenciatura,
todo o percurso que eu fiz foi essencialmente na área das plantas. E, portanto, a minha visão daquilo que é a investigação e a pesquisa na área das ciências da vida é um pouco enviesada por essa formação que eu tenho. E, portanto, acho que é assim com todas as pessoas. Aquilo que nós pensamos de alguma coisa é muito influenciado pela formação que temos. Eu faço parte de um centro de ecologia funcional. Começou por ser um centro de ecologia, mas agora já um centro mais alargado, que tem pessoas também da área da fisiologia e mais da biologia molecular, e sou professor no Departamento de Ciências da Vida da Universidade de Coimbra. Já não sou colaborador do Centro de Estudos Farmacêuticos, mas já fui e tenho lá ainda muitas pessoas com quem colaboro. Para além disso, como também já tinha dito, tenho colaborado nos últimos anos com a Casa das Ciências, quer na revista, quer na revisão de trabalhos que são submetidos para publicação na Casa das Ciências. Bom, isto é aquilo que eu pensava falar nesta sessão. Falar um pouco sobre o que é que são, na realidade, as ciências da vida, pois fazer um pouco apanhado daquilo que sabemos sobre o conhecimento atual nesta área, a importância de algumas técnicas e alguns organismos, aquilo que provavelmente vai ser o futuro das ciências da vida, da biologia, a nova biologia e o novo biólogo, depois algumas coisas que não sabemos, mas gostaríamos de saber, algumas coisas que provavelmente nunca saberemos, e depois uma coisa que parece agora muito interessante, que é como tirar selfies. Toda a gente tira selfies. E ver como é que os biólogos tiram selfies no final. Portanto, se calhar é também uma profissão de futuro. Bom, a minha missão aqui é quase um pouco como prever o futuro. Quase uma espécie de zandinga, tentar ver o que é que no futuro vão ser as ciências da vida, ou numa perspectiva mais recente, quase um Fernando Santos que adivinhou que Portugal só saía de França no dia não sei quantos de julho, e portanto a minha missão aqui é um bocado também tentar mostrar o que é que vai ser esta área das ciências da vida em termos de futuro. Este papel de previsão é um pouco como quase a função dos melhoradores de plantas. Os melhoradores de plantas são pessoas que têm que pensar. O melhoramento de plantas demora muito tempo, demora anos e anos. Numa espécie anual demora pelo menos 10 anos. Portanto, as pessoas têm que pensar o que é que daqui por 10 anos os consumidores vão gostar. E aqui a minha missão é um pouco essa. Por exemplo, ilustrando com o kiwi, isto é um kiwi selvagem, que as pessoas normalmente não chega aos supermercados. Tem uma cor vermelha e tem um tamanho reduzido e, portanto, não é muito apelativo para os consumidores. Isto é o kiwi que nós consumimos mais, o kiwi verde que chega aos mercados. E isto é uma nova variedade de kiwi que começa também a ser muito comum nos supermercados. E, portanto, daqui até aqui demora uma série de anos. E, curiosamente, aquilo que as pessoas podem procurar agora é mais o fruto original, porque é um fruto vermelho, e cada vez mais as pessoas têm tendência a consumir frutos vermelhos, porque pensam que isso faz bem à saúde e tem propriedades curativas e antioxidantes, aquelas coisas que nós estamos habituados a ouvir. Bom, as ciências da vida, as pessoas associam muito as ciências da vida à natureza, digamos assim. Se nós perguntarmos aos alunos que chegam aos cursos no primeiro ano o que é que eles gostariam de fazer, a maior parte deles diz que gostaria de trabalhar com golfinhos ou coisas desse tipo. E, portanto, são sonhos que eles têm. Ou com outros animais, tal em koala. Escolhi estes dois por serem, assim, muito apelativos. E, portanto, os miúdos, quando chegam à universidade, têm ideias muito, muito naivas sobre o que é ou o que são as ciências da vida. Portanto, as ciências da vida, obviamente, também são o estudo destes organismos e a maneira como eles estão no ambiente e as ameaças que sofrem, mas é um pouco mais do que isso. Portanto, atualmente, as ciências da vida é um conjunto de diferentes áreas
que vai desde a biologia molecular até ao estudo dos ecossistemas e que tem implicações extremamente importantes em termos de sociedade. E, portanto, podemos considerar que tudo isso são, ou cai no âmbito daquilo que nós chamamos as ciências da vida. As ciências da vida também são as ciências da morte, ou seja, a morte é um fenómeno que faz parte da evolução dos organismos vivos. Portanto, todos os organismos vivos morrem e a morte é muito importante quer para a sobrevivência das espécies, quer para o desenvolvimento dos próprios organismos. Isto é um fruto de Physalis. Acho que sabem o que é, é uma planta da família das solanáceas, produz uma baga cor de laranja ou avermelhada, uma espécie de um pequeno tomate que aparece nos supermercados, umas caixitas de plástico, e que tem à volta uma estrutura que é o cálice da flor, que se desenvolve e envolve completamente o fruto e protege o fruto durante as fases iniciais de desenvolvimento e, em alguns casos, quando o fruto já é maduro. Se nós removermos, isto é o cálice da flor desenvolvida, se nós removermos o cálice durante as fases iniciais de desenvolvimento, aquilo que acontece é que o fruto não se desenvolve. E, por outro lado, o fruto atinge a maturação à medida que o cálice vai morrendo. E, portanto, este tipo de interações entre estruturas que permanecem vivas e outras que morrem durante processos de desenvolvimento é muito importante para esses processos. Outro exemplo é a reprodução nas angiospérmicas. Eu estou a falar de exemplos mais da minha área, mas há exemplos de morte celular programada noutros organismos. No caso da reprodução nas angiospérmicas, como sabemos, é uma reprodução que envolve o pólen, temos aqui a parte da parte feminina da flor, o estigma e o estilete, e temos aqui alguns grãos de pólen depositados no estigma. Estes grãos de pólen vão germinar, ou seja, vão emitir um tubo polínico. Esse tubo polínico vai crescer ao longo do estilete e vai até aos óvulos, onde estão os sacos embrionários. E, portanto, se nós olharmos para esta zona aqui, é uma coisa, em termos esquemáticos, parecida com isto. Portanto, temos o saco embrionário. Esse saco embrionário tem a célula reprodutora feminina, que é a oosfera, tem uma célula central, que é a célula que vai dar origem ao tecido de reserva depois da fecundação, tem as antípodas e depois tem aqui duas células, que são as sinergídeas, que envolvem a oosfera. O tubo polínico tem duas células, que são as células espermáticas ou os gametas masculinos, e tem um núcleo vegetativo na extremidade que depois acaba por degenerar. Nas angiospérmicas ocorre aquilo que se chama a dupla fecundação, também como toda a gente sabe, que significa que um destes gametas vai fundir com a oosfera e o outro vai fundir com a célula central, e portanto o resultado disto é a formação de um zigoto e de uma célula triploide, que é a célula-mãe do endosperma. Isso é muito importante, mas o papel destas duas células aqui à volta da oosfera é também muito importante, porque uma delas, uma das sinergídeas, degenera antes da fecundação. E ao degenerar, liberta grandes quantidades de cálcio, e isso atrai o tubo polínico para o saco embrionário. E, portanto, é mais um exemplo de morte celular tem importância em termos de mecanismos fisiológicos. Eu faria agora um apanhado daquilo que eu penso serem as principais descobertas até aos dias de hoje. A principal descoberta, ou talvez a primeira grande descoberta na área das ciências da vida, foi a domesticação das plantas. Isso ocorreu pela primeira vez há cerca de 10 mil anos, numa região que é o Próximo Oriente, no Crescente Fértil, e depois ocorreu noutras zonas do globo, na China, na América e em África. E, portanto, nesses locais as pessoas começaram a domesticar as plantas e os animais. E se nós olharmos para o tipo de plantas que foi domesticado, é muito interessante, porque
se nós olharmos aqui para o Próximo Oriente, temos o trigo, a cevada, o grão, lentilhas e temos alguns frutos, nomeadamente os figos. Se olharmos para a China, temos o arroz, a soja e inhames. Se olharmos para o México, temos a batata doce, o milho e o feijoeiro. Ou seja, há qualquer coisa de comum entre esta domesticação em populações muito isoladas e que não tinham contacto entre elas, que foi a domesticação de um cereal, ou seja, de uma fonte de energia, e de uma leguminosa, ou seja, de uma fonte de proteínas. É muito interessante ver como é que populações diferentes, sem contacto, chegaram a melhoramentos com espécies diferentes, mas com um objetivo muito comum. E, portanto, digamos que esta talvez tenha sido a primeira grande descoberta da humanidade, depois do fogo e de outras coisas, isto é mais a visão de um botânico. Depois, se nós olharmos, há muitos sites na internet que têm os timelines das principais descobertas na área da biologia. Este é apenas um deles, há muitos outros. E destes eu selecionei algumas dessas descobertas. Basicamente, até 1500 não aconteceu nada de muito excitante. Em 1494, uma das descobertas foi a utilização do mercúrio para tratar a sífilis. Eu não sei se isto é uma grande descoberta, porque não sei se é preferível morrer de sífilis ou de tratamentos com mercúrio, mas não parece ter sido um grande avanço. Depois, no século XVII, temos a descoberta das células pelo Hooke. Curiosamente, as células que ele descobriu não eram bem células, portanto eram cavidades do súber da cortiça, mas nasceu aí a ideia de célula. Depois, mais tarde, a descoberta que todos os organismos resultam de um ovo e a utilização da microscopia para observar organismos que até aí não se conseguiam ver e, portanto, digamos que desta maneira nasceu a microbiologia. Depois, já no século XVIII, temos aquelas descobertas importantes que toda a gente conhece. Temos o sistema de classificação dos organismos pelo Linneu, temos a descoberta das vacinas e a importância do sistema imunitário, que ainda hoje é uma área de estudo extremamente importante. Temos o Lamarck e a ideia de evolução que ele tinha. Curiosamente, hoje começa a ser um pouco recuperada através dos mecanismos epigenéticos. Temos a teoria da evolução do Darwin. Temos a descoberta das leis de Mendel, Paul Mendel. E temos a descoberta da radioatividade, que eu pus aqui, embora não sendo uma descoberta propriamente na área das ciências da vida, foi uma descoberta que depois teve muitas implicações na maneira como nós estudamos os organismos vivos. E em 1900 temos a redescoberta das leis de Mendel. Depois disto, entramos numa era um pouco diferente, em que em 1901 começaram a ser atribuídos os prémios Nobel. E, portanto, a partir dessa data nós temos pessoas que faziam ciência e que eram premiadas por essas atividades e, portanto, temos uma ideia mais concreta do que é que foram as principais descobertas. Desde 1901 há centenas de prémios Nobel, quer na fisiologia ou medicina, que são aqueles que dizem mais respeito à área das ciências da vida, mas há muitos prémios Nobel que foram atribuídos na área da química e que também têm muitas implicações importantes na área das ciências da vida. O primeiro prémio Nobel da fisiologia foi este autor, o Behring, pelos seus trabalhos com a terapia do soro para o tratamento de algumas doenças, nomeadamente a difteria. E, portanto, mais uma vez, a importância do sistema imunitário e das doenças nos seres humanos. Depois, eu não vos vou amassar com todos os prémios Nobel desde 1901 e, portanto, escolhi aqueles que me pareceram serem marcos mais importantes do que outros. É uma escolha subjetiva. Em 1933... o Prémio Nobel da Medicina ou Fisiologia foi atribuído ao Thomas Morgan. O Thomas Morgan foi um geneticista que fez várias descobertas na área
da genética e que relacionou os cromossomas com a hereditariedade. Para além disso, teve uma importância muito grande também no sentido em que foi o primeiro cientista a estudar um organismo modelo, ou seja, foi o Morgan que na realidade criou o primeiro organismo modelo, que foram as drosófilas. Ainda hoje a drosófila é um organismo modelo extremamente importante. Foram os trabalhos de Morgan e depois das pessoas que o seguiram no laboratório que criaram inúmeras linhas de drosófilas mutantes que serviram depois para estudos posteriores. E o laboratório que ele criou foi uma espécie de incubadora de prémios Nobel. No laboratório do Morgan houve, se não estou em erro, 8 prémios Nobel depois dos trabalhos do Morgan. Um outro marco importante foi o Fleming, que descobriu a penicilina. A penicilina é um antibiótico, ou era um antibiótico muito eficaz. Na altura que permitia tratar infecções, foi muito importante por causa da guerra. E não sei se já foram a Madrid, mas junto à Praça de Touros de Madrid está uma estátua do Fleming, porque o Fleming também foi muito importante para os toureiros. Toureiros é uma atividade, tourear é uma atividade de algum risco. E, portanto, os ferimentos feitos pelos touros nas touradas também beneficiaram muito dos tratamentos com a penicilina. Atualmente é um tema ainda muito importante porque, como sabem, há muita resistência a antibióticos. Há muitas bactérias que se tornaram resistentes a antibióticos tradicionais e uma das áreas importantes nas ciências da vida é o desenvolvimento de novos tipos de antibióticos eficazes que possam combater infecções bacterianas. Outro marco importante foi este cientista, o Müller, que em 1946 foi também prémio Nobel pela descoberta das mutações induzidas por raio-x. O raio-x são uma fonte de radiação importante em termos médicos, mas também foram muito importantes no caso do melhoramento de plantas. Muitas das variedades que foram obtidas, e algumas ainda são, foram obtidas através de tratamento das sementes com agentes mutagénicos, nomeadamente raio-x. Atualmente há outras maneiras de induzir mutações de uma maneira mais eficaz, mas o raio-x permitiram, de facto, grandes avanços no melhoramento de plantas. E aquilo que as pessoas conhecem como a Revolução Verde, portanto, um período da história da humanidade a seguir à Segunda Guerra Mundial, onde a produção de trigo, de arroz e de milho aumentou bastante, deve-se muito à indução de mutações nas plantas e à utilização dessas novas variedades mais produtivas na agricultura. Depois, este é um clássico, em 1962, o Prémio Nobel da Fisiologia ou Medicina foi atribuído àqueles três cientistas, ao Watson, ao Crick e ao Wilkins, pelos trabalhos que realizaram sobre a estrutura do DNA. Trabalhos esses foram publicados em 1953. Houve uma senhora que também teve um contributo importante, mas que não foi prémio Nobel, na altura já tinha falecido, mas os trabalhos da Rosalind Franklin foram talvez mais importantes até que os trabalhos realizados pelos outros autores. E, portanto, é se calhar com este trabalho pioneiro no DNA, embora já se sabia antes que havia DNA e já se sabia que o DNA era aquilo que controlava a informação genética das células, este trabalho destes autores permitiu, de facto, avanços extremamente importantes nas ciências da vida. Pois este trabalho é talvez menos conhecido, é um prémio Nobel atribuído à Barbara McClintock, foi em 1983. Em 1983 eu estava a estudar biologia em Coimbra, estava no segundo ano, salvo erro, e tinha genética nessa altura, tinha uma cadeira de genética, e quando foi atribuído o prémio Nobel a esta senhora, o professor de genética chegou muito eufórico à aula a dizer que o prémio Nobel da Medicina tinha sido atribuído na área da genética por trabalhos
com os transposões do milho. Para nós aquilo era completamente chinês, transposões, ninguém, não fazíamos a mais pequena ideia o que eram transposões. Bom, transposões são elementos móveis, ou elementos genéticos que se podem deslocar no genoma. Os trabalhos desta cientista foram feitos essencialmente no milho. E a deslocação de elementos no genoma permite que, quando esses elementos se inserem num gene, possam alterar a expressão desse gene e causar uma alteração genética e fenotípica das plantas. Isso foi muito estudado nas espigas de milho, onde numa espiga uniforme podem aparecer grãos com uma coloração diferente, que são devidos precisamente a esses elementos móveis que se deslocam no genoma. Atualmente, esses elementos móveis são muito importantes para estudar quer o funcionamento dos organismos, porque podem ser controlados, mas também podem ser utilizados em termos futuros para combater algum tipo de doenças. Depois, para isto não ser só genética e haver um pouco mais do que genética, em 1992 o Prémio Nobel foi atribuído a estes dois autores, ao Fischer e ao Krebs. Este Krebs é um outro Krebs, que não tem a ver com o Krebs que estabeleceu o ciclo de Krebs. Estes autores, aquilo que estudaram foi a fosforilação de proteínas e identificaram a fosforilação de proteínas como um mecanismo extremamente importante para controlar o funcionamento das proteínas nas células. A fosforilação de proteínas, como podem ver, é um tipo de mecanismo envolvido no controle de inúmeros processos biológicos que vão desde a percepção de sinais exteriores até ao desencadear de vias de transdução de sinal intracelulares que podem depois levar a alterações na expressão dos genes. E atualmente estas proteínas continuam a ser muito estudadas e são uma área de investigação extremamente interessante e importante para diferentes mecanismos. Em 2006, o Prémio Nobel foi atribuído a estes dois autores, o Andrew Fire e o Craig Mellon. O Craig Mellon foi muito, não sei se lembram na altura, isto foi há 10 anos, o Craig Mellon é descendente de açorianos e, portanto, quando o Prémio Nobel foi atribuído, foi quase como tendo sido atribuído a um português. E foi muito comentado na imprensa a atribuição do Prémio Nobel ao Craig Mellon. Como podem ver, é um senhor que não prima propriamente pela arrumação, mas isso é comum a muitos cientistas. O que é que o Craig Mellon descobriu? Descobriu um mecanismo extremamente importante, que é aquilo que se chama o RNA de interferência. O RNA de interferência é um mecanismo que permite o silenciamento de genes. Estas descobertas foram feitas um pouco ao acaso quando um dos ensaios que levou à descoberta dos RNAs de interferência foi quando se tentavam transformar geneticamente plantas de petúnia. As petúnias são plantas ornamentais cujas flores têm colorações muito diferentes e padrões de coloração muito diferentes, e uma das equipas de investigação estava a tentar transformar geneticamente as petúnias de maneira a obter flores com uma coloração violeta mais intensa. E para fazer isso, aquilo que faziam era introduzir um gene que leva à síntese de antocianinas nas células vegetais, de maneira a que o pigmento pudesse ser produzido em maior quantidade. Curiosamente, os resultados obtidos foram completamente inesperados e a planta, em vez de produzir uma coloração violeta mais intensa, produzia flores brancas ou produzia flores que tinham uma coloração muito, muito esbatida e, portanto, os resultados foram completamente diferentes daquilo que estava previsto. Isso muitas vezes é assim que aparecem as grandes descobertas científicas, é quando se obtêm resultados que são completamente diferentes daquilo que se está à espera. Em termos muito gerais, só para dizer o que é este mecanismo de RNA de interferência, é um mecanismo que a célula utiliza para clivar ou para eliminar RNAs
dupla cadeia que podem ser introduzidos nas células. Esses RNAs de dupla cadeia são reconhecidos por uma enzima, que é chamada enzima DICER. Essa enzima cliva esses RNAs em fragmentos mais pequenos, que têm entre 20 a 25 nucleótidos, e depois esses RNAs de cadeia mais curta são associados a uma enzima, que é um conjunto de enzimas, que é aquilo que se chamam as proteínas RISC. Estas proteínas fazem a separação das cadeias de RNA mensageiro, uma das cadeias é eliminada e fica apenas uma das cadeias do RNA dupla cadeia. Uma vez este RNA livre da cadeia complementar, aquilo que ele vai fazer é ligar-se especificamente a RNAs complementares que encontra na célula. E, uma vez encontrados esses RNAs complementares, aquilo que vai acontecer é um conjunto de mecanismos diferentes, por exemplo, nas plantas. A ligação do RNA mensageiro a estes RNAs fazem com que os mecanismos de destruição de RNA na célula clivem o RNA mensageiro e, portanto, isto é uma maneira de inativar o gene. No caso dos animais, não há propriamente clivagem, mas há a formação de uma dupla cadeia em alguns pontos do RNA mensageiro, que torna a leitura no ribossoma impossível e, portanto, é também um mecanismo de interferência da expressão dos genes. Ou, em alguns casos, esta proteína associada ao RNA mensageiro pode ser transferida para o núcleo, onde interfere com a estrutura das histonas e condiciona também a expressão dos genes. Este mecanismo é atualmente muito estudado, quer em mecanismos de transformação genética, quer em mecanismos que visam lutar contra a proliferação celular, por exemplo, em muitos tumores. Portanto, é uma área de investigação muito interessante. Um penúltimo exemplo foi o Prémio Nobel atribuído em 2012, portanto já muito recentemente, a estes dois autores, o Gurdon e o Yamanaka, sobre a descoberta de que células maduras, portanto células diferenciadas, podem ser reprogramadas de maneira a serem células pluripotentes, ou seja, células que se podem diferenciar em diferentes tipos celulares. Isto é uma fotografia de um embrião num estado muito precoce de desenvolvimento. Até algumas divisões celulares, as células do embrião são totipotentes, ou seja, nós podemos separar as células umas das outras e cada uma delas pode dar origem a um novo embrião. À medida que o embrião vai evoluindo, essa capacidade de totipotência vai-se perdendo e, quando temos um embrião já desenvolvido, as células já não são totipotentes, mas algumas células são ainda pluripotentes, ou seja, têm capacidade de se diferenciar em diferentes tipos celulares. Por isso é que os embriões são muito importantes para a obtenção destas células pluripotentes. Portanto, como sabem, tem havido muita discussão sobre a utilização de embriões para este tipo de estudos. Aquilo que estes autores fizeram foi obter células pluripotentes a partir de células adultas. E, portanto, neste caso, evita-se a utilização de embriões. E, portanto, o processo é relativamente simples, pelo menos visto aqui nos slides. É a partir de células adultas, normalmente são fibroblastos ou células da epiderme. Essas células são são transformadas com fatores de transcrição, e bastam 4 fatores de transcrição inseridos nas células para tornar essas células pluripotentes. E depois, cada uma destas células, consoante o estímulo que recebe, pode transformar-se num tipo celular diferente. Como calculam, isto é um avanço extremamente importante, porque permite obter células pluripotentes em grandes quantidades e as aplicações que têm em termos de medicina são também extremamente elevadas. No caso das plantas, isto também pode ser feito, ou seja, e é aquilo que eu faço, grande parte da minha vida foi feita a fazer isto, ou seja, nós podemos induzir a formação de embriões a partir de células diferenciadas das plantas. Podemos pegar, por exemplo, numa folha,
podemos tratar essa folha com hormonas, auxinas são aquelas que são mais utilizadas, ou com alguns tipos de stresses, por exemplo, stresses hídricos. E estas folhas, as células das folhas, são capazes de formar embriões em determinadas condições. E, portanto, isto é uma manifestação da totipotência das células foliares, coisa que não existe nos animais. E, portanto, enquanto nas plantas a clonagem é um processo relativamente fácil e que já é conhecido há muito tempo, embora com técnicas diferentes, permite a obtenção de plantas que são geneticamente uniformes. Se estas plantas forem todas obtidas a partir daquela folha, são todas geneticamente iguais. O que é que leva uma célula diferenciada a manifestar a sua totipotência? Ou seja, porque é que uma célula, que é uma célula do mesófilo da folha ou da epiderme, é capaz de ser reprogramada e dar origem a um embrião? Isso é aquilo que nós, no nosso laboratório, estudamos há muito tempo, mas a verdade é que nós ainda não sabemos muito bem como é que uma célula diferenciada é capaz de se tornar num embrião. Há alguns genes que já foram identificados por outros autores, há genes que, quando inseridos nas células, por transformação genética, são capazes de induzir a formação de embriões somáticos, mas não temos ainda uma linha muito clara de como é que é feita essa reprogramação. Portanto, podemos fazer isto, mas não percebemos muito bem como é que isso se faz em termos moleculares e em termos de sinalização celular. Isso não é muito importante, porque os seres humanos fazem muitas coisas que não percebem. Uma delas é esta, que eu dou aqui como exemplo, mas há muitas outras. Mas o que interessa muitas vezes é o resultado final, principalmente. Quando se trata da clonagem de plantas, aquilo que queremos obter é um conjunto de plantas geneticamente iguais. Depois, o aspecto mais biológico da questão é uma coisa que diz respeito a um conjunto mais limitado de pessoas. Portanto, o que os agricultores querem, de facto, é o processo de clonagem. Para terminar, um último exemplo de prémios Nobel, cujos trabalhos foram importantes para o que são as ciências da vida na atualidade, foi o prémio Nobel atribuído ao Mullis. O Mullis foi o criador daquilo que se chama a reação de PCR, que é um mecanismo extremamente simples. Quando nós olhamos para aquilo, pensamos: mas como é que eu não pensei nisto antes? E foi este tipo que teve esta ideia, que é amplificar DNA em condições laboratoriais. Aquilo é quase uma receita, é juntar um DNA que serve como molde, adicionar uns primers, adicionar os nucleótidos, criar as condições de temperatura para que a reação possa ocorrer e juntar uma DNA polimerase que permita a amplificação do DNA. Como é que ninguém se lembrou disto antes? Não sabemos, mas felizmente o Mullis teve esta ideia, e a reação de PCR, desde que foi descoberta, permitiu avanços enormes na área, em todas as áreas do conhecimento, muito mais na genética, mas permitiu obter quantidades de DNA que permitem sequenciar genes, permitem construir marcadores moleculares para identificar organismos. Portanto, tem uma enorme aplicação em muitos ramos da ciência. Agora, um outro aspecto interessante é a maneira como o equipamento científico tem contribuído para o avanço das ciências, neste caso em particular, das ciências da vida. Não sei se alguém se lembra disto. Isto era o primeiro computador que eu tive, era uma coisa deste tipo. Era um ZX Spectrum, que era uma coisa que se ligava a um gravador que tinha uma cassete, e depois as imagens apareciam numa televisão, e aquilo fazia um barulho horrível quando começava a carregar. Servia essencialmente para a gente jogar, tinha uns jogos muito, muito interessantes. Atualmente, qualquer computador como este, ao pé daquele, é o dia ao pé da noite.
E se nos lembrarmos que quando o homem chegou à Lua, o computador que a NASA utilizava tinha 64 bytes de memória. Qualquer computador destes daria agora para levar uma pessoa para outro universo, comparado com os computadores que se usavam inicialmente. Em termos de microscopia, temos atualmente microscópios extremamente potentes e temos sistemas de aquisição de imagem que nos permitem observar as células de uma maneira que era impossível observar há uns anos atrás. Começámos com microscópios ópticos, depois surgiu o microscópio eletrónico de varrimento, depois surgiu o scanning, depois a microscopia confocal e atualmente este é um microscópio que temos, não é exatamente este, mas é um parecido. Temos no departamento, que é um microscópio confocal duplo fotão, que permite observar células num tecido a uma profundidade de cerca de 1 milímetro. É um sistema que permite ver quase aquilo que se verifica em tempo real nas células. E, portanto, isso permite observar coisas que era impossível ver há uns anos atrás. Isto associado a marcadores, a sondas que permitem identificar componentes particulares das células, permite obter informações extremamente importantes para a compreensão dos mecanismos de funcionamento dos organismos. Temos aqui marcadores para as fibras do fuso, atualmente há marcadores praticamente para tudo, há proteínas como a GFP que se podem associar aos genes, para ver onde é que ocorre a expressão desses genes. Portanto, as técnicas que temos atualmente para observar a expressão de genes ou para estudar componentes celulares são muito eficazes. Depois temos nos últimos anos surgiram uma gama de sequenciadores de DNA que permitem sequenciar a uma velocidade que era impensável há 10 ou 15 anos atrás. Se nós pensarmos nos métodos iniciais de sequenciação do DNA, eram coisas que demoravam tempo e tempo. Agora, com este tipo de sequenciadores, conseguimos sequenciar DNA num período relativamente curto e de uma forma extremamente eficaz. Este quadro mostra a evolução daquilo que tem sido a sequenciação de genomas. O primeiro organismo celular a ser sequenciado foi esta bactéria, o Haemophilus influenza, em 1995, um organismo relativamente simples. Depois a levedura, o C. elegans, que é um nemátodo. E depois o primeiro organismo já assim, uma coisa que a gente vê mesmo que é um bicho, foi a drosófila. Foi o primeiro animal, digamos assim, a ter o genoma sequenciado no ano 2000. Depois tivemos ainda em 2000 a Arabidopsis, foi a primeira planta a ter o genoma sequenciado, e em 2001 a sequenciação do genoma humano. Estas sequenciações do genoma dão informações extremamente importantes porque temos uma base com todos os genes e todas as sequências de DNA que existem no organismo e podemos depois extrapolar informação a partir dessas bases de dados. Este tipo de estudos tem prosseguido. Atualmente há, não quero exagerar, mas há muitas dezenas de organismos que já têm o genoma sequenciado. O eucalipto, o genoma do eucalipto, não o eucalipto que nós usamos, que é o eucaliptus globulus, mas o eucaliptus grandis, que é muito utilizado no Brasil, o genoma foi sequenciado em 2014, e, portanto, é uma árvore com um genoma relativamente complexo. E, portanto, atualmente temos a primeira árvore cujo genoma foi sequenciado foi um chopo. Portanto, atualmente temos chopos, temos pinheiros, temos eucaliptos. Há muitas árvores cujo genoma também já está sequenciado. Esta figura mostra o custo da sequenciação de um genoma ao longo da evolução do custo ao longo do tempo. Como vocês podem ver, no início do século, o custo era extremamente elevado. À medida que os sequenciadores
foram sendo otimizados e foram sendo produzidos sequenciadores mais eficazes, o custo da sequenciação tem diminuído consideravelmente. E, portanto, aquilo que se estima é que, lá para 2020, o custo da sequenciação seja praticamente irrisório. Com 10 ou 15 euros nós conseguimos sequenciar o nosso genoma e provavelmente todos nós teremos o genoma sequenciado, se quisermos. Não sei se vai ser obrigatório, os governos gostam muito de tornar coisas obrigatórias e se calhar ainda vamos ter que ter, em vez do bilhete de identidade ou do cartão de cidadão, temos um cartão com uma base de dados com o nosso genoma. Não sei muito bem, mas calculo que daqui por 10 anos qualquer médico possa passar uma receita para a gente ir fazer uma sequenciação do DNA e ver como é que estão as coisas, porque os preços são, de facto, irrisórios. A sequenciação do DNA tem trazido algumas surpresas. Quando nós começamos a comparar os genomas de diferentes organismos, algumas coisas não parecem ter muita lógica. Por exemplo, quando olhamos para o número de genes, nós pensamos que somos os organismos mais complexos que existem na natureza e aqueles que estão no topo. Quando olhamos para o número de genes e comparamos com uma galinha, por exemplo, aí até nos podemos considerar superiores. Temos 22 mil genes e uma galinha tem 17 mil genes, mais ou menos. Mas, por exemplo, uma videira tem 30 mil genes. Não deixa de ser uma coisa estranha se nós pensarmos que uma videira é um organismo com uma organização relativamente simples. Se vocês pensarem na organização de uma planta e na organização de um animal, um animal parece um organismo mais complexo que uma planta. Uma planta tem poucos órgãos, tem raízes, tem caules, tem folhas, tem flores de vez em quando. E depois, se nós olharmos para cada um desses órgãos, os tecidos que lá existem são os mesmos. Temos floema, xilema, parênquima. Aquilo não varia muito, varia a posição relativa desses diferentes órgãos. Então não deixa de ser surpreendente que haja, pelo menos do ponto de vista antropocêntrico, que haja organismos que têm um número de genes maior que os seres humanos. E também interessante é o facto de, quando comparamos o genoma humano com o genoma de Arabidopsis, por exemplo, cerca de um terço dos genes são os mesmos. Ou seja, nós não somos muito diferentes. Um terço de nós é uma alface, ou um Arabidopsis, ou uma coisa desse tipo. Não há, nesse aspecto, muita diferença. Mas outra coisa interessante é que uma grande parte do genoma aparentemente parece não servir para nada. É aquilo que se chama o DNA junk DNA, o DNA lixo. As pessoas, ao princípio, não sabiam muito bem para que é que aquilo servia. Há organismos que têm uma grande quantidade deste tipo de DNA, há outros em que essa quantidade é mais reduzida. Atualmente, começa-se a pensar, e há dados experimentais que mostram que esse DNA, que nós pensávamos que era DNA lixo, tem funções muito importantes em controlos de mecanismos de desenvolvimento. Outro aspecto importante para as ciências da vida são os organismos modelo, que já falei há pouco, quando falei do Morgan. O que é que são organismos modelo? São organismos que, pelas suas características, e tendo em conta que os princípios da vida são semelhantes em todos os organismos, são organismos que nós podemos utilizar para estudar determinados aspectos de desenvolvimento ou outros em organismos que reúnem uma série de características. Por exemplo, no caso da drosófila, porque é que a drosófila é um organismo modelo? Primeiro porque, de acordo com o que já disse há pouco, os trabalhos do Morgan, foi possível obter muitos mutantes de Arabidopsis. Quando eu estudava genética, fazíamos estes cruzamentos de moscas de olhos vermelhos com moscas de olhos brancos e moscas de asas curtas com moscas de asas normais. Portanto, há uma grande coleção de mutantes de drosófila. Ora, mutantes, o que é que... Mutantes significa uma anomalia no funcionamento de um gene. E nada melhor que uma anomalia numa coisa para nós percebermos como é que essa coisa funciona. Depois, é fácil manter drosófilas num frasco
com uma papa que, de milho e assim uma coisa um bocado nojenta, digamos, conseguimos ter centenas ou milhares de moscas num espaço de laboratório relativamente curto. E depois as moscas reproduzem-se com muita facilidade. Um casal de moscas dentro de um frasquinho, ao fim de algum tempo, dá origem a um grande número de descendentes. Isso permite fazer estudos estatísticos e construir modelos sobre a hereditariedade. Portanto, tudo isso faz da Drosófila um organismo modelo. É engraçado que os mutantes também evoluíram. As mutações que nós estudávamos há uns anos atrás eram mutações simples, mutações pontuais que afetavam um único gene. Atualmente há mutantes mais interessantes ou menos consoante a perspectiva. Isto é uma Drosófila normal. E isto é uma Drosófila mutante que tem, em vez de ter estas estruturas aqui, tem patas na cabeça, que não é assim uma coisa muito apelativa, mas são aquilo que se chamam mutantes homeóticos, que são mutações em genes chamados genes arquitetos, ou seja, genes que controlam grandes porções do corpo dos organismos. Também existem em plantas, por exemplo, são muito estudados na floração. Há genes que controlam os diferentes órgãos florais e há mutantes que, em vez de terem, por exemplo, sépalas no anel exterior, têm outro tipo de órgãos florais. Este tipo de mutantes homeóticos tem também dado informações extremamente importantes sobre a compreensão do desenvolvimento dos organismos. Depois, não poderia deixar de falar da Arabidopsis, que é a planta modelo. Digamos que a Arabidopsis é o equivalente para os botânicos à mosca para a parte animal. Arabidopsis, creio que também já viram ou sabem o que é. É uma planta da família das crucíferas, das couves, dos rabanetes. Tem muitas características parecidas com a Drosófila, ou seja, é uma planta pequena que se consegue manter em laboratório, em caixas de Petri, ou em frascos, ou em tubos de ensaio, e que tem um ciclo de vida relativamente curto. Em condições anuais, em condições naturais, a planta é anual, mas em condições laboratoriais podemos obter várias gerações durante um ano. E o ciclo de vida é completo, ou seja, desde a semente até à obtenção de sementes, isso pode ser feito em condições laboratoriais. A planta só tem 10 cromossomas, portanto tem o número N de cromossomas é 5, significa que a quantidade de DNA é relativamente reduzida. É uma planta que se reproduz por autofecundação, ou seja, nós temos uma única planta e conseguimos obter descendentes. Isso também é muito importante para fixar linhas mutantes. E depois tem mais algumas características. Há muitos mutantes de Arabidopsis, tal como na Drosófila. Há mutantes para o desenvolvimento da raiz, para as flores, para o desenvolvimento embrionário. Portanto, há uma série de informação sobre Arabidopsis. E há mecanismos muito eficazes de transformação genética da planta que permitem inserir genes na planta. Arabidopsis não serve para nada em termos comerciais, só serve porque é um organismo modelo para estudos de desenvolvimento, mas ninguém transforma Arabidopsis no sentido de produzir qualquer coisa. Portanto, os estudos de transformação são muito para perceber como é que a planta funciona. Mais interessante, em alguns casos, é, em vez de termos organismos modelo, termos sistemas modelo, ou seja, coisas mais simples que permitem estudar aspectos particulares do desenvolvimento ou do metabolismo. Neste caso, esta planta, a Zinnia elegans, é uma planta que é muito conhecida. As pessoas usam muito estas plantas como ornamental. A zínia tem uma particularidade: as células das folhas, as células do basófilo, podem ser isoladas através de uma digestão enzimática ou mecânica, podem ser separadas umas das outras. E, uma vez isoladas, e quando submetidas a estímulos apropriados, que são normalmente tratamentos com auxina, aquilo que acontece é que
As células do mesófilo, que em condições normais são células que realizam a fotossíntese, sofrem um processo de diferenciação e transformam-se em células condutoras, células do xilema. E este tipo de sistema permite estudar, por exemplo, quais são os fatores que levam à formação da parede celular, neste caso a parede secundária. Portanto, há muitos sistemas deste tipo para estudar diferentes aspectos do metabolismo ou do desenvolvimento. Pissarra, quando eu tiver assim muito, alargar-me muito, tu diz qualquer coisa. Aqui são fotografias destas células com a parede celular já formada e resultantes das células do mesófilo. Para compreender estes dados todos, existem atualmente muitos sistemas, muitas bases de dados que permitem ter esta informação disponível online e, portanto, há bases de dados para arabidopsis e para uma série de organismos onde nós podemos reconhecer sequências de genes, podemos comparar essas sequências, podemos pedir, no caso da arabidopsis, sementes que tenham uma determinada mutação e, portanto, nesse aspecto, o estudo das ciências da vida é muito facilitado. Agora, o que é que vai ser a biologia do futuro, ou as ciências da vida no futuro? Não faço a mais pequena ideia. E como não faço a mais pequena ideia, aquilo que eu fui ver foi se alguém fazia alguma ideia do que é que ia acontecer em termos futuros. E fiz alguma pesquisa e encontrei este trabalho muito interessante, que é um documento produzido pelas Academias de Ciência dos Estados Unidos sobre aquilo que vai ser a nova biologia, ou aquilo que eles perspectivam que seja a nova biologia. Este documento foi produzido por um comitê que incluía pessoas de fundações, de empresas, de institutos e de universidades. E aquilo que eles pensam que vai ser a biologia do futuro é uma coisa deste tipo. A biologia no futuro, e nos Estados Unidos em grande parte, já começa a ser assim, a biologia, ou as ciências da vida, vai ser uma ferramenta para resolver problemas complexos das sociedades. E os problemas que eles identificaram que podem ser resolvidos através das ciências da vida são estes: problemas relacionados com a saúde, com o ambiente, com a energia e com a alimentação. Para isso, obviamente, é necessário compreender os princípios biológicos e, portanto, é necessária a compreensão dos mecanismos celulares, genéticos, essa coisa toda, mas é também muito necessária a contribuição de outro tipo de ciências, nomeadamente da física, da química, da matemática, da informática, de maneira a que possamos, juntamente com os conhecimentos em biologia, resolver estes problemas que afetam atualmente as sociedades. E depois, em cada uma destas áreas, podemos ter diferentes abordagens para resolver estes problemas. Por exemplo, no caso da alimentação, podemos fazer melhoramento clássico, ou transformação genética, ou realizar estudos de metabolismo, ou estudar as pragas e doenças, tudo fatores que interferem com a produção de alimentos. Ou tinha aqui este esquema que é sobre um sistema de edição de genes que é atualmente muito utilizado como um mecanismo de transformação genética e que vai ser muito utilizado no futuro. Não vou perder muito tempo com isto porque já me estou a alargar demais, mas esta técnica chamada CRISPR-Cas é um mecanismo extremamente eficaz para modificar a expressão de genes. E foi descoberta em bactérias, atualmente está a ser muito utilizado para a transformação genética dos mais variados tipos de organismos e, através dos trabalhos destas duas autoras, a Doudna e a Emmanuelle Charpentier, provavelmente vão ser prémios Nobel da Fisiologia este ano, ou para o ano, ou um dos anos próximos, este tipo de sistema vai dar muito que falar e vai permitir avanços bastante grandes na transformação genética de organismos e, em particular, das plantas.
Depois, em termos de ambiente, isto é uma fotografia que eu roubei à minha mulher. Os cientistas não devem roubar coisas aos outros, mas quando é mulher não há assim grandes problemas. A minha mulher trabalha, é também bióloga, mas trabalha mais na área da ecologia e dedica-se muito ao estudo das alterações climáticas. E isto é um sistema para estudar as alterações climáticas num ribeiro. Esse ribeiro, um pequeno ribeiro que existe perto de Coimbra, na Serra da Lousã, o ribeiro foi dividido ao meio, uma parte da água que chega a um lado é aquecida e a outra parte da água é água à temperatura normal. E, portanto, a ideia é ver de que maneira é que a água aquecida interfere com os organismos que existem na base do ribeiro e no solo e com os mecanismos de degradação da folha. E, portanto, isto permite depois construir modelos para tentar perceber de que forma as alterações climáticas podem interferir com os ecossistemas. Isto é o esquema do ribeiro. E, portanto, em função disto, o novo biólogo vai ser um cientista um pouco diferente do que é o biólogo atual. Ou seja, o novo biólogo não é um cientista que conhece um pouco todas as disciplinas, mas um cientista com conhecimentos aprofundados numa disciplina e alguns conhecimentos noutra. Isso significa que pessoas que não têm uma formação de biólogos podem ser um novo biólogo, ou seja, um matemático pode ser um novo biólogo, desde que ele se concentre em problemas relacionados com a biologia. E há muitos problemas relacionados com a biologia que necessitam de matemáticos. Os matemáticos são muito importantes para ajudar a compreender mecanismos complexos. Isto é o metro de Tóquio. Que nós percebemos o metro de Tóquio. Se for a Tóquio, consigo andar no metro e aquilo é gerido. Há algoritmos para gerir o metro de Tóquio. Mas não conseguimos compreender muito bem uma coisa parecida, que são as vias metabólicas das células. Precisamos de informáticos e de físicos e de matemáticos para tentar perceber esta informação toda e tentar fazer disto algum sentido. Aqui é uma outra coisa de que eu me socorri para ver qual seria o futuro das ciências da vida. Esta revista, a Science, publicou há alguns anos um número especial sobre as 125 grandes questões que não estão respondidas em termos das ciências em geral, da química, da física e das ciências da vida. Algumas dessas questões, 25, são das ciências da vida. E as questões que eles identificam como mais interessantes e que não estão compreendidas para o futuro, eu até deixei os nomes em inglês, são, não sei muito bem o que é que aconteceu agora, mas como é que uma única célula se pode tornar um organismo? Ou seja, como é que do zigoto nós obtemos um organismo completo? O que é que é a epigenética? Não, a epigenética nós já sabemos o que é, mas como é que os mecanismos epigenéticos se relacionam com os mecanismos genéticos? E como é que isso permite controlar também aspectos do desenvolvimento? Como é que os órgãos, como é que um dedo sabe que deve parar o crescimento? Ou uma orelha? Nós temos as orelhas iguais, esta orelha é igual àquela, em princípio. E o que é que controla isto? Porque é que uma orelha não é maior que outra? Porque é que os dedos não crescem até 20 centímetros ou 30? Características é que tornam os humanos humanos, ou seja, o nosso DNA é muito parecido com o dos bonobos, que são os mais parecidos connosco. Qual é que é essa pequena variação que nos torna humanos e aqueles coitados ficaram como macacos? Como é que os ecossistemas vão responder às alterações climáticas? E que como é que os organismos multicelulares evoluíram a partir de organismos unicelulares? Portanto, estas são as grandes questões. Depois há outras. Atualmente, uma das grandes áreas de pesquisa nas ciências da vida é a biologia sintética. Os trabalhos realizados por este autor
sobre a biologia sintética têm permitido avanços bastante importantes e o grupo deste cientista construiu aquilo que se chama a primeira forma artificial de vida, que é uma bactéria, não é exatamente biologia sintética, porque a bactéria já existia, mas é inserir numa bactéria um genoma totalmente construído artificialmente. E depois ver qual é o número mínimo de genes para que essa bactéria possa funcionar. Isto também abre perspectivas muito interessantes em termos de utilização de determinados micro-organismos para a produção de compostos particulares. Depois, uma coisa interessante, mas que não sei até que ponto é que vamos ter grande sucesso, é tentar perceber há mais gente por esse universo fora ou não, ou estamos sozinhos. A propósito disso, houve um filme recente, não sei se vocês viram, que é um filme perdido, um senhor que ficou perdido em Marte, que na verdade era um novo biólogo, porque ele era um fulano que sabia cultivar batatas e, portanto, isso tinha algum interesse da parte da biologia, mas também era um físico e, portanto, tinha essa formação que os novos biólogos devem ter. Depois, aspectos importantes já mais relacionados com o controle destes processos é a ciência evolui de uma forma extremamente rápida e o conhecimento é cada vez mais aprofundado e precisamos de mecanismos de controlo daquilo que os cientistas podem fazer, dos limites daquilo que pode ser feito. Em muitos países há agências que controlam essas coisas, há organismos preocupados com a bioética, há a formação das pessoas e há informação, mas a informação muitas vezes não passa para o público em geral e as pessoas pensam que os cientistas fazem coisas muito esquisitas no laboratório. Acho que isso é um bocado também culpa nossa, porque não sabemos transmitir às pessoas aquilo que fazemos, mas isso é cada vez mais importante. E depois há coisas que eventualmente nunca vamos perceber. Isto é um número recente de uma revista francesa. Francesa agora se calhar não é a coisa mais interessante para mostrar, mas nesta revista vinham 10 questões para as quais nunca teremos resposta. Uma delas era sobre as ciências da vida e a questão é, provavelmente nunca saberemos qual foi o primeiro organismo vivo que deu origem a todos os outros. Por mais estudos que façamos, podemos ter umas ideias, mas ninguém esteve lá para ver e, portanto, é muito difícil perceber isso. Portanto, em termos futuros, e tendo em conta aquilo que eu vos disse, não nos vai faltar trabalho, as pessoas que trabalham na área da ciência vão ter sempre desafios para resolver. Não sei se nos vão continuar a pagar, já nos pagam menos, mas talvez no futuro seja ainda menos. Há muitos caminhos para a investigação e, portanto, daquilo que eu vos disse, podemos seguir caminhos muito diferentes em diferentes áreas. E agora, para terminar, aquilo que eu vos tinha dito, como é que os biólogos tiram selfies, é assim. E não tenho mais nada para vos dizer, agradeço a vossa atenção. Não sei se há tempo para... Ainda há tempo para umas questões antes do almoço e, portanto, está aberto um período de debate. Quem quiser colocar questões, faça o favor. Não há ninguém com coragem para colocar uma questão. Foi tudo muito claro, muito simples. Tudo aí com fome. Está tudo com fome, mas antes de irmos almoçar eu colocava uma questão ao professor Jorge e era, de facto, como é que as células manifestam a sua totipotência e como é que é possível uma célula diferenciada dar origem, por exemplo, a um novo organismo. Eu sei a resposta, só.
Eu não sei. Se calhar é melhor se eu estou a responder. Como é que uma célula dá origem a um organismo? Bom, há genes que já foram identificados e que controlam esse processo. Por exemplo, nas plantas há um gene que é chamado o gene LEC1. Esse gene foi identificado em Arabidopsis, aquela planta que eu vos mostrei há pouco, foi identificado em estudos de desenvolvimento embrionário de Arabidopsis. E aquilo que se verificou foi que esse gene mantém as células num estado embrionário, ou seja, quando esse gene sofre uma mutação, aquilo que acontece é que os embriões de Arabidopsis passam a ter características que são próprias do crescimento vegetativo. Por exemplo, os cotilédonos de uma planta são estruturas onde se acumulam substâncias de reserva nas células. No caso desses mutantes, esses cotilédonos deixam de acumular substâncias de reserva nas células e a epiderme passa a ter tricomas. Tricomas são aqueles pelos que aparecem nas folhas. Ora, isso são características do crescimento vegetativo pós-embrionário. E, portanto, as pessoas pensaram, bom, se este gene controla o desenvolvimento embrionário, então vamos pegar nele e vamos introduzi-lo em células de Arabidopsis e vamos ver o que é que acontece a essas células. Portanto, aquilo que se fez foi uma sobreexpressão, uma vez que o gene já faz parte do genoma das células, foi uma sobreexpressão do gene nas células de Arabidopsis. E quando as pessoas foram analisar depois o comportamento dessas células, verificaram que as células eram capazes de formar embriões. Portanto, isto é um exemplo de um gene que é capaz de induzir a formação de embriões e conferir totipotência às células das plantas. No nosso laboratório, nós estudamos temos um outro tipo de abordagem, que é, não trabalhamos com Arabidopsis, devemos ser os únicos que não trabalham com Arabidopsis por esse mundo fora. Estou a brincar, mas é só para dizer que, de facto, a Arabidopsis é a planta modelo. Trabalhamos com uma planta que é o tamarilho, não sei se sabem o que é. É uma planta que produz uns frutos parecidos com o tomate, que começam a aparecer muito nos supermercados. É uma solanácea, tal como as fisales, e nessa planta nós conseguimos obter, através de culturas in vitro, conseguimos obter tecidos desdiferenciados. Portanto, pegamos numa folha, colocamos no meio de cultura e essa folha dá origem àquilo que nós chamamos um calo, que é uma massa de células, quase como se fosse um tumor. As células crescem indefinidamente. E a partir de uma mesma folha conseguimos obter dois tipos de calos. Uns calos têm essa capacidade de crescimento indefinido e uns calos que têm capacidade de formar embriões em determinadas circunstâncias. E depois aquilo que fazemos é comparar os dois tipos de calos em termos dos perfis de proteínas e de RNAs e tentar identificar diferenças entre eles. E nessa perspectiva encontramos uma proteína que é uma, depois comparando com as bases de dados que existem, é aquilo que se chama uma RNA metilotransferase, ou seja, é uma enzima que é capaz de transferir grupos metilo para RNA. No caso do DNA, a metilação é um mecanismo que impede, muitas vezes, condiciona a expressão dos genes. No caso do RNA, nós não sabemos muito bem o que é que a enzima faz e como é que metilando RNA condiciona a inibição da formação de embriões somáticos. Portanto, há muitas abordagens que podem ser feitas, há muitos caminhos para chegar ao mesmo sítio, há quem usa Arabidopsis, há quem usa outras coisas, mas a ideia é sempre identificar fatores, proteínas ou genes que sejam responsáveis pela indução dessa totipotência. No caso das células animais, ainda não é possível a totipotência, mas já é possível a pluripotência. E, portanto, eu estou convencido que daqui por alguns anos nós também somos capazes de nos clonar tirando células da pele ou do fio. Não sei se isso é muito boa ideia, pelo menos clonar algumas pessoas, se calhar não é muito boa ideia, mas se calhar isso vai ser possível daqui por uns anos. Muito bem, muito obrigado. Fazem favor, agora, depois deste período, deste introito, questões?
Estive há pouco num debate onde se falava sobre o ensino experimental das ciências e sobre as questões da educação. E o debate foi muito vivo, quer dizer, que dá uma ideia que preferem esses temas do que os temas, digamos, da ciência pura e dura. Perdoem-me a brincadeira. Tolhe o microfone. Boa tarde. Fernanda Teixeira, também professora de Biologia e Geologia. Quando ensinamos os nossos alunos exatamente sobre a questão que foi levantada de conseguirmos desdiferenciar uma célula e torná-la totipotente nas plantas, ensinamos aos nossos alunos que é fácil. Eles acabam por ficar confusos. Porque é que nós nos animais não conseguimos fazer o mesmo? E a pergunta que eu lançava é, há novos dados? Porque enquanto professores às vezes temos pouco acesso à ciência que se produz atualmente. E a pergunta que eu lançava é, relativamente aos animais, continuamos a ter essas dificuldades, as transformações que o DNA vai sofrendo ao longo do processo de diferenciação continuam a ser intransponíveis para nós, para conseguirmos desdiferenciar estas células? Eu acho que não, acho que até nos últimos anos aquilo tem sido feito nas células animais, porque nos animais, e como isso tem implicações em termos de saúde pública, há sempre mais dinheiro para investigar, porque as indústrias do medicamento, as indústrias farmacêuticas investem muito dinheiro. No caso das células animais, as descobertas têm sido muito mais rápidas do que aquilo que tem acontecido no caso das plantas. E, portanto, aquele exemplo que eu mostrei há pouco, do Prémio Nobel 2012, em que é possível induzir células pluripotentes a partir de células diferenciadas, é um marco importantíssimo em termos da compreensão da pluripotência e da totipotência. E depois desse trabalho de 2012, depois desse Prémio Nobel, essa tecnologia era feita incorporando nas células fatores de transcrição, ou seja, proteínas que condicionam a expressão de determinados genes. Atualmente, eles já conseguem fazer isso não introduzindo nas células proteínas, mas introduzindo compostos químicos relativamente simples, que eles não dizem quais são, por razões óbvias, mas adicionando às células 3 ou 4 compostos químicos extremamente simples, é possível modificar a maneira como as células evoluem. E portanto, tudo indica que mais tarde ou mais cedo nós vamos ter células capazes de expressar a totipotência nos animais. Não acredito que isso seja uma coisa única das plantas. Aliás, há muitos animais que são capazes de regenerar órgãos, por exemplo, se nós cortarmos uma perna de uma salamandra, não é assim uma coisa muito que a gente deva fazer, mas é capaz de regenerar. E, portanto, não me parece que vá demorar muito tempo até que nós possamos ter mecanismos muito eficazes de aquisição de totipotência nas células animais. Deixem-me só acrescentar, e além desta excelente explicação, basta pensarmos também naquilo que distingue uma planta de um animal. E no caso das plantas, reparem que nos seus processos de diferenciação não há à partida uma separação nas linhagens vegetativa e na linhagem reprodutiva. As flores, as estruturas reprodutoras, formam-se numa fase tardia da planta a partir de estruturas vegetativas, enquanto que nos animais, nomeadamente nos humanos, isso está perfeitamente separado logo de início. E, portanto, temos linhagens celulares totalmente distintas nos animais. As plantas formam flores, etc., a partir de estruturas vegetativas. Quer isto dizer que as células vegetais, de uma maneira geral, mantêm todo o património genético. E, portanto, nas células vegetais, todas as células vivas, vegetais, nucleadas, que não tenham perdido informação genética, podem ser revertidas ao estado meristemático embrionário. Enquanto que nos animais há precisamente estes mecanismos já, ou de inativação ou perda de genes, e portanto de especialização celular, e que leva, e que tem a ver com isto que o professor Jorge acabou de referir. Mas basicamente, de facto,
na essência, temos esta constituição das plantas, das células vegetais relativamente às células animais. Mais questões? Fazem favor. No ensino secundário, dá-se isto a totipotência em que ano? 11º? Mas nos animais e nas plantas? Fala-se de embriogênese somática. Não há atualizações sobre isto? Só? Portanto, nota-se uma falta de ações de formação nos centros de formação e de assistência de escolas nestes temas. E nos manuais. Bom, eu não era entretanto, para entrar num período de queixas. Só pensar, posso, entretanto. Estou aqui em cima, aqui, lado esquerdo. Aonde se falta a principal atualização é nos programas que temos há anos e anos e nos manuais escolares. É inacreditável quando ainda continuamos a ensinar coisas que sabemos à partida que estão erradas. A vários níveis, não é? Ainda ontem, numa sessão com a sistemática das plantas, por exemplo, nós somos obrigados a ensinar uma sistemática de 1979 que não tem nada a ver com aquilo que depois os nossos alunos vão encontrar na faculdade. E eu pessoalmente digo-lhes, olha, eu tenho que vos ensinar assim, mas isto hoje em dia não é nada assim. Daqui por 2 anos, quando forem para a faculdade, vão aprender uma coisa. Não é a professora que está errada, não é a professora que não sabe. É a obrigatoriedade de termos que ensinar coisas erradas. E esta questão da genética e da embriologia é coisa que foi que nós damos no 11º ano, é verdade. Mas tocamos assim muito ao de leve, muito, muito ao de leve. E apenas é depois reforçado para quem escolhe biologia no 12º, mas também muito ao de leve. Antigamente, aqui há uns anos atrás, nós dávamos no 12º isto mais a sério. E entretanto foi retirado o programa e nunca mais foi nada revisto. E portanto a biologia, ao nível do ensino secundário, está esquecida. Está completamente esquecida. As outras disciplinas têm metas, a nossa não tem metas. As outras disciplinas fazem novos manuais escolares. Nós há mais de 6 anos que andamos com os mesmos manuais escolares. Ou mais, eu já nem sei. Portanto, nós estamos um bocadinho fossilizados no tempo, porque não, estamos em termos de manuais e de programa. Eu penso que estamos. Muitos de nós, e acho que todos nós, vamos dizendo que eventualmente não é bem assim, que já há novos dados, novos estudos. Nós, por exemplo, não é do programa falarmos nos diferentes tipos de RNA e nestas novas. Nós falamos no quê? No RNA mensageiro, no RNA de transferência e pouco mais. Quer dizer, nos manuais não aparece nada. Claro que depois nós vamos dando textos e vamos. Mas não é do programa, nem sequer é para referir. E portanto, eu acho que isto é gravíssimo. Eu por acaso tinha uma ideia completamente errada. Eu pensava que os manuais, aquilo que eu ouvia era que os manuais eram sempre diferentes de ano para ano, que havia. Ah, ok. Portanto, Carmen, estamos a precisar daquilo que os Estados Unidos fizeram, que foi um mandato para o século XXI na área das ciências da vida e aqui neste caso na área da biologia para o secundário. Portanto, estou a ver que há um desfasamento muito grande, acredito que não tinha a mínima ideia que o desfasamento fosse, sabia que havia um desfasamento, não tinha a ideia que fosse tão acentuado. Não se ouve. Desculpe. Teresa Marques, também sou professora de Biologia e Geologia, neste momento não estou a dar secundário, mas já dei, e o desfasamento sinto que ainda é maior, e quando os alunos fazem exame no final do 11º, aí sim os artigos são atuais, vão buscar artigos provavelmente a teses de doutoramento, a teses, e são exercícios a nível de faculdade, que os alunos nós próprios temos diferentes opiniões e diferentes respostas a diferentes opiniões relativamente aos critérios de classificação, e o desfasamento aí ainda é maior.
E eu coloco a questão, o professor conhece alguém que participe na elaboração dos exames de biologia e geologia? conhece alguém aqui presente conhece? Não se pode dizer. Pois não, é pena. De facto, eu gostaria de... Eu conheço. Como? Conhece? Posso dizer, não tenho problema nenhum. O professor conhece? Conheço. Então, são professores universitários. Não sei se ainda faz parte, mas já fez. Um colega meu do departamento. Departamento de Biologia e Geologia, lá está, da faculdade. Do Departamento de Ciências da Vida. Pronto, pronto, só podia ser isso, lá está. Há um desfasamento tão grande entre aquilo que nós lecionamos e aquilo que depois é exigido aos alunos. E daí o meu comentário. Já agora, antes de fazerem os exames, convinha consultarem o programa e juntos podermos, juntos, faculdade, diferentes departamentos, fazermos pressão para que seja revisto o programa de Biologia e Geologia e sim depois o desfasamento não ser tão notório. Obrigada. Mas eu penso que o IAV tem membros da universidade e das escolas. No seguimento do que a colega estava a falar, há bocado o professor Jorge falava da biologia no futuro. Estou aqui. Estou-me a sentir provocada. Há bocadinho falou na biologia no futuro, na envolvência de áreas como a física, a química, a matemática, no tratamento de situações muito cotidianas, nomeadamente nas questões de saúde, que hoje nos assustam diariamente e cada vez mais invadem os lares, os nossos lares, portanto, pessoas que nos são mais próximas. E falou depois na definição de novo biólogo como um cientista com profundos conhecimentos numa disciplina e uma fluência básica em várias outras. A minha questão é, normalmente quando nós falamos em fazer ciência, falamos sempre, ou normalmente, ou eu associo, também posso correr esse risco, de falar numa equipa multidisciplinar, certo? Portanto, um somatório de partes em que temos... obrigada, professora Pissarra, sempre a considerá-lo. Portanto, o somatório dos físicos, das matemáticas, da química e da biologia. Este novo conceito de biólogo não vai pôr em causa este funcionamento multidisciplinar? Pergunto eu. Não corremos esse risco de os indivíduos, ou um grupo reduzido de indivíduos, considerar que por si só é, vou usar a palavra que me ocorre neste momento, é autossuficiente? Não sei se me fiz entender. Sim, acho que não. Acho que nunca vamos, cada vez menos vamos correr esse risco, porque cada vez mais a ciência é muito, cada vez sabemos mais e portanto cada vez a ciência é mais especializada, as pessoas têm tendência a especializar-se cada vez mais. E, portanto, vão sempre precisar de outras pessoas para coisas que não sabem interpretar ou que não sabem fazer. Por exemplo, no tipo de trabalho de investigação que nós fazemos, muito à base de culturas in vitro, mas não temos uma formação muito boa em bioquímica e, portanto, temos que recorrer a outras pessoas que nos ajudem a fazer isso. Por exemplo, o professor Pissarra, uma colega da bioquímica da Universidade de Coimbra, acho que não vamos correr esse risco. E, portanto, e outra coisa que me ocorreu agora é que este novo conceito do biólogo importado dos Estados Unidos vai muito contra aquilo que é a nossa formação atual em biologia. Ou seja, nós cada vez, eu não sei como é que é noutras universidades, mas não deve ser muito diferente. Os cursos de biologia têm 3 anos e já foram de 4 e já foram de 5. Ou seja, nós atualmente em 3 anos... temos que tentar dar aquilo que dávamos em 4 ou em 5. E, portanto, 3 anos, o que é que acontece? Depois cada pessoa acha que a sua área que é mais importante. Eu acho que a biotecnologia que é muito importante. E o meu colega de lado acha que fisiologia animal é que é a coisa mais interessante. E, portanto, temos alguma dificuldade em reduzir essas áreas. E temos mais dificuldade ainda em colocar outro tipo de formações, que são, por exemplo, eu acho que para um biólogo química orgânica é absolutamente
fundamental. Cada vez mais os alunos não sabem nada de química orgânica nem de química, porque, para já, quando vêm do secundário, não têm grande formação. Quando chegam à universidade, se vão para um curso de biologia, quando muito têm uma disciplina de química geral, uma coisa muito... E, portanto, não têm nenhumas bases de outras ciências, muitas vezes, para ajudar a interpretar as coisas da biologia. E acho que isso vai ser ainda pior no futuro, porque já se fala em cursos de 2 anos. Eu não sei, um curso de 2 anos, não sei muito bem para que é que serve, mas... Eu gostaria de perguntar se a tal especialização é mesmo vantajosa, porque, por um lado, ficamos a conhecer mais daquele assunto, mas perdemos a visão global do que está a acontecer e, muitas vezes, podemos não saber interpretar o que está a acontecer. Eu lembro-me também, ainda ontem, aqui no encontro, alguém dizia que tinha, que viveu durante um curso que fez nos Estados Unidos com 2 irmãos gêmeos, um botânico e um zoólogo na mesma casa, e eles não se entendiam, não sabiam o que é que falavam, a linguagem entre eles não era a mesma, e a base era a biologia, mas um era zoólogo, não sabia nada, absolutamente nada, botânica, o outro era botânico, e não sabia, não tinham tido nenhuma cadeira em comum. Isto nos Estados Unidos. Portanto, eles foram para a mesma universidade, viviam no mesmo campus, um era zoólogo, o outro era botânico, não tinham tido uma única cadeira em comum. E eram gêmeos, portanto, o mesmo ano. Eu não sei se isto é efetivamente bom. E claro que está, que tentar dar em 5 anos aquilo que se dá em 3 é impossível, porque dá-se mal dado, evidentemente, penso eu. Provavelmente tem que se fazer é uma revisão do curso e ver o que realmente será mais importante. E as capelinhas, não é? Ou as quintinhas, também, em termos universitários, não são muito, muito boas. A questão que eu colocava, e tem a ver um bocadinho com isto, é o seguinte. Eu não sei se têm ideia, mas nós passamos o secundário todo sem os nossos alunos saberem o que é uma enzima. A noção de enzima é dada no 12º ano de Biologia. Eu não sei se tinham esta noção. Nós damos, no 9º ano nós dizemos que a digestão faz-se com enzima, a amilase, etc. Mas o que é uma enzima? Mas nós no 10º ano temos que dar a respiração celular, temos que dar fotossíntese, sem os nossos alunos terem conhecimentos de química, sem saber o que é uma reação de oxidação-redução. Não têm a menor noção. E, portanto, vejam a que nível é que estes assuntos podem ser lecionados. Os nossos alunos saem efetivamente do secundário sem terem um conhecimento um bocadinho mais aprofundado destes mecanismos. Fica tudo pela superficialidade. Tudo. É só para terem a noção como é que nós, os nossos alunos saem das nossas mãos e porque é que eles chegam à universidade da forma que chegam. Obrigado, doutora Carmen. Não vai haver já a oportunidade de comentar, só posso dizer que tem razão no que diz, esperemos não chegar ao extremo daquele caso dos gêmeos, esperemos que consigamos comunicar uns com os outros. Vou dar por encerrada esta sessão, agradeço a todos a vossa presença e, obviamente, ao nosso orador. Obrigado.